Olá, eu sou o Carlos e este vídeo é sobre instalação e configuração do Linkerd. Atualmente, o Linkerd é um projeto que está no status de graduated. Dentro do processo de propostas de projetos da Cloud Native, esse estágio é o estágio que a gente considera mais conservador, onde já a ferramenta já é bastante madura e já tem bastantes usuários no mercado e meio que está no estado da arte respeito à utilização e difusão no meio do mercado. Se a gente entrar aqui no site do Cloud Native e clicar aqui em projetos, escolher a opção, a gente vai encontrar aqui o link para o Linkerd. Okay? Basicamente, o Linkerd ele é uma ferramenta de Service Mesh que tem como proposta ser dar o menos de trabalho possível para quem quiser implantar em produção. Então, a ideia deles é ser invisível para o negócio, é não trazer o over engineer mais do que eventualmente quem quiser adotar esse tipo de serviço em um cluster Kubernetes poderia enxergar. Então, basicamente, a ideia deles é ser simples, rápido e seguro. Por esse motivo que eles escolheram uma stack totalmente voltada para iniciada em tecnologias como Rust, dentro da rede de proxy deles, eles resolveram criar o próprio proxy. Eles não utilizaram o padrão. Geralmente, quando a gente quer trabalhar com Service Mesh, a gente tem um padrão que é o Envoy, e na verdade eles não quiseram partir por essa abordagem. Então, basicamente, ele é um projeto que é dividido em duas partes. A gente tem o Data Plane, que é onde a gente tem a rede dos proxies, que é deployada como sidecar, anexada aos serviços que estão rodando no cluster. E a gente tem o control plane, que é justamente a área de controle, onde a gente vai encontrar tanto a parte de observabilidade, quanto a parte de gerência das features que eventualmente a gente queira configurar, adicionar, retirar, etc. Do Linkerd. Realmente, o Linkerd tinha algumas funcionalidades de Service Mesh que vinham dentro do núcleo dele, mas desde a versão 2.10 eles desmembraram esse núcleo. Então, por exemplo, eles criaram um conceito de módulos e, por exemplo, a parte de observabilidade ela é um módulo separado, a parte de compliance com SMI também é outro módulo separado. Tem um módulo separado para Jagger e tem um módulo separado para multi-cluster, quando a gente quer fazer uma implementação multi-cluster. Então, basicamente, a nova abordagem da versão 2.10, a gente tem que considerar esses conceitos, tá ok? E, basicamente, o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou levantar um cluster pequeno, simples, aqui nesse provedor chamado Civo, e eu vou fazer o deploy do Linkerd, seguindo o tutorial básico que está aqui no Get Started. E enquanto está rolando esse tutorial, enquanto estou fazendo a instalação, eu vou fazer algumas observações que eu acho válidas. Então, eu vou fazer aqui, eu vou levantar um cluster simples lá no nesse provedor chamado Civo, que vai ser um K3S só com uma instância, rodando uma instância simples. Então, a gente tem que aguardar um pouco para ele fazer o deploy do cluster e, após isso, vou fazer o deploy do Linkerd. Enquanto está carregando aqui, eu vou continuar fazendo algumas observações. Então, aqui no Get Started, a gente faz o setup do Linkerd e também a gente faz o deploy de uma aplicação onde a gente também meio que vai enxergar como é que essa aplicação é enxergada pelo Linkerd e como a gente pode ou não adicionar o sidecar em uma aplicação que eventualmente está rodando, e vocês vão ver o quanto que é simples adicionar ou retirar isso, apenas seguindo a documentação. Beleza, terminou de provisionar. Agora eu vou fazer a configuração do meu kubeconfig. Vou adicionar a configuração do meu kubeconfig, basicamente
Eu vou exportar ela com esse comando aqui, sivo, etc. Você não precisa entrar nesse detalhe. E vou exportar a variável de ambiente para eu poder verificar se está tudo ok. Agora eu vou ver se está aqui. Se o meu cluster está no ar, está ok. Beleza. Vou conferir aqui se está tudo ok. Se eu estou olhando o cluster correto. Tá, ok. Tá, eu tô lá. Beleza, está conferindo se está tudo ok. Então vocês podem ver aqui quais são os namespaces que estão criados. Não tem nada aqui de Linkerd, nada instalado, tá só as configurações aqui do. Que vem junto com o Civo. Ok? Agora bora dar uma olhada lá na página. Então ele manda checar a versão. Gente vai verificar aqui se o nosso cluster compatível. Está usando a versão 1.20.4. Tá, beleza? Aí a primeira coisa que a gente tem que fazer é instalar o CLI. Tá ok? Então, a gente comando do Linkerd, que é através dessa linha de comando que a gente consegue manipular, instalar ou remover o próprio Linkerd ou os componentes dele. Pronto, está aqui, está instalado. Aí, ele pede para a gente checar a versão. Desculpa, faltou eu exportar. Eu tenho que exportar aqui o binário dele. Eu exportei aqui o binário dele, porque isso aqui é minha pasta home, agora vai funcionar. Beleza. Aí ele está verificando que o cliente está instalado, mas o servidor não está configurado. Beleza? Aí é o que a gente vai fazer agora, a gente vai configurar agora. Que na realidade, quando ele fala servidor aqui, a gente está falando do control plane. Que o control plane e o data plane são instalados e configurados no cluster. Aqui, a gente tem esse comando para checagem, tem vários comandos de checagem de segurança, de configuração, etc. Isso é muito. Isso também é uma mão na roda que a gente encontra aqui no Linkerd. Esse comando. É para checar, para saber se os pré-requisitos estão ok, se tem como instalar esse cluster. Neste cluster, né? Aí tá ok, tá vendo tudo verdinho aqui. Não tem nenhum lock. Às vezes, dependendo do provedor, por exemplo, às vezes no GKE da vida ou EKS, tem algum tipo de trava ou configuração específica que o pessoal da cloud proprietária faz, da Amazon, da AWS faz, ou então do GCP fazem. E aparece aqui se tiver alguma restrição para instalar. Então, que é legal que, por exemplo, eu escolhi esse símbolo aqui, justamente para não ter esse tipo de problema aqui nessa live. Tá ok? Então, tá tudo ok. E agora a gente vai lá instalar. Então, basicamente, esse comando aqui, linkerd install, o que é que ele faz? Ele joga na tela, né? No caso, um manifesto com a instalação. Tá vendo aqui? Nesse momento não executei nada, apenas joguei na tela. Então, esse manifesto é o que vai ser usado para fazer o deploy do Linkerd no cluster. Tá ok? Então, só que para a gente poder instalar, a gente tem que passar essa saída para um kubectl apply. Tá ok? Então, basicamente. A gente repete isso aqui e acrescenta o kubectl e apply. Esse comando está lá no, no tá na página também. Vocês estão vendo? Está aqui, ó, tá vendo? Completo.
Então, a ideia é ser simples. Vocês viram que não teve muita complexidade. Basicamente, o LinkedIn já está instalado. Já está instalado e configurado com o mínimo dele no cluster. Aí tá verificando aqui, estou dando o LinkedIn check. E ele só vai terminar isso quando tiver tudo ok. Quando os CRDs estiverem prontos e os pods relacionados ao LinkedIn estiverem ok. Beleza, você viu que não demorou muito. Beleza, está tudo ok. Então, vai instalar fazer o deploy de uma aplicação no cluster. Tá ok? O nome dela é Emoji Vocal. Beleza? Vocês podem ver que o deploy da aplicação já está ok. E se eu quiser dar uma olhada nela, né? Nessa aplicação, eu posso executar aqui o port forge na porta 8080. E aqui eu posso digitar localhost 80 para ver lá rodando. Tá rodando, beleza? Então a aplicação tá rodando no cluster. E agora o que é que a gente vai fazer? A gente vai fazer um inject. A gente vai fazer um inject do sidecar nela, que é esse comando aqui. Então, basicamente, esse comando aqui, ele vai exportar os deployments do que estão nesse namespace aqui, demo de voto, e vai fazer um inject da annotation que é correspondente ao linkerd dentro desse manifesto. Ele vai criar outro manifesto e depois a gente executa o kubectl apply. Okay? Então, basicamente, quando a gente quer adicionar um deployment no Service Mesh, aqui no LinkedIn é tão somente uma anotação, uma annotation. Tá ok? Então, por exemplo, se eu pegar esse daqui, quer dizer, se eu pegar esse primeiro aqui, e imprimir aqui na tela, manifesto, vocês vão ver que esse manifesto vai estar tão somente com as características do manifesto da aplicação que está lá. Agora, se eu pegar, deixa eu só exportar aqui. Se eu pegar e acrescentar o inject, ele vai acrescentar essa linha aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui para vocês. Tá aqui. Ele vai acrescentar essa linha aqui nos manifestos. E essa é tão somente essa linha o suficiente para deixar a aplicação, para acrescentar a aplicação no Mesh, tá ok? Na rede Mesh. Daí, a gente só precisa rolar o apply para poder completar a configuração. Tá ok? Então, está configurado. Daí, o que eu falei para vocês? A gente pode
todo o tráfego que existe entre esses pods aqui, todas as comunicações que existem entre esses pods, agora elas já estão com MTLS, estão criptografadas. Mas como é que a gente vê isso? Se a gente entrar aqui na própria documentação e procurar como validar o MTLS, a gente vai encontrar essas configurações que a gente pode fazer. Tá ok? Aqui no Nicurd. Então, para poder fazer isso, a gente tem que instalar esse módulo do VIS. E a gente instala esse módulo do VIS com esse comando aqui, install VIS, que funciona também da mesma forma, vai gerar um manifesto, depois a gente executa o apply. E a gente pode checar essa instalação. Para saber se está tudo ok. Se ela já terminou. Ó, tá vendo? Não terminou, então. Com esse VIS check, a gente consegue aguardar para ver se está tudo ok no final da instalação desse módulo. Que é esse módulo que vai permitir que a gente tenha observabilidade no data plane. Tá ok, galera? Então, quando a gente faz o inject, a gente cria o data plane, que é uma rede de proxy, né, que vai estar rodando como um sidecar no lado de cada serviço. E com esse outro comando aqui, com o vis install, a gente configura o control plane e a parte de observabilidade e a parte que vai fazer a comunicação para a gente poder debugar, no caso, nosso data plane. Então, agora que o vis está funcionando, eu posso voltar para lá para validação de MTLS. E basicamente a gente tem que vir aqui e a gente vai fazer o seguinte: a gente vai tentar usar essa ferramenta aqui chamada T-Sharp para a gente poder enxergar o tráfego que tá rolando lá no nosso data plane. E aí eu vou fazer isso no emoji volta, tá ok? Mas para a gente poder fazer isso, a gente tem que habilitar o nosso sidecar de debug. Tá ok? Basicamente, é esse comando que a gente executa. E atualizar, beleza. Beleza, então ele já adicionou. E se a gente dar uma olhada. No emoji voto. A gente vai ver agora que a gente tem três rodando. Tá ok? Então, quando a gente tinha dois, a gente estava rodando apenas o pod original da aplicação e mais o sidecar. Tá ok? O container original mais o container sidecar. E aqui agora a gente acrescentou mais um container, que é o container que vai fazer o debug. Como já está tudo ok, a gente pode agora tentar. Mas a ideia é pegar um bash. Deixa eu só ver aqui se já tá ok. Beleza, tá ok. Beleza, já peguei um aqui. Agora eu vou executar esse comando aqui para a gente poder enxergar o tráfego. Beleza. Agora a gente consegue enxergar aqui
que o tráfego já se encontra criptografado. Ok, então esse foi o debug. Esse foi o debug do MTLS. Tá ok? Então, vocês viram que para a gente configurar isso já está no automático. Basicamente, a gente fez um inject, foi criado o data plane com os proxies e todos eles já estão configurados com a segurança pré-configurada. Então, não foi preciso a gente fazer uma instalação diferente ou algo parecido para que esteja funcionando. Essa questão do debug que eu mostrei aqui para vocês foi tão somente para facilitar a visualização. Mas, por outro lado, a gente já tem aqui esse módulo que eu instalei, que é o VIS, ele já traz para a gente um dashboard para a gente poder enxergar. Para a gente poder enxergar através de observabilidade com Grafana, a gente consegue enxergar as métricas da nossa do nosso cluster, ok? Então, por exemplo, a gente executando esse comando anchor-device-dashboard, ele abre aqui para a gente esse dashboard onde a gente consegue enxergar os nossos serviços que estão no cluster. E assim, tem uma vantagem que ele já meio que enxerga todo o cluster, independente de tá, a aplicação tá mesheada ou não, meshed, né? Independente da aplicação tá mesheada ou não, a gente consegue enxergar. E aqui vai estar tudo mesh, porque eu já fiz inject. Mas se eu clicar nesse desse íconezinho aqui, eu consigo enxergar um Grafana específico para um namespace específico, por exemplo. E nesse Grafana ele já vai ter aqui as métricas de ouro, né? Métricas de latência, de request, etc. E se eu clicar dentro de um, eu já vou conseguir enxergar. Enxergar os elementos dela. Então, por exemplo, aqui nessa aplicação, a gente está enxergando como é o funcionamento e como é o fluxo de comunicação de cada uma. Eu posso enxergar também a taxa de sucesso, taxa de problema de cada uma dos microserviços que estão rodando aqui. Por exemplo, isso aqui tem um problema, mas a gente vai ver depois. Depois eu vou fazer um outro vídeo para a gente tratar e resolver esse problema utilizando o Uncurd. E basicamente é isso, né, no que diz respeito à instalação básica. Bem, nesse vídeo a gente abordou a instalação básica, a gente viu também como fazer debug para identificar o tráfego criptografado no dataplane e também a gente viu um pouco da parte de observabilidade, do módulo VIS. Basicamente, o nosso caminho que está faltando é abordar os outros módulos e as funcionalidades da SMI. Muito obrigado.